Aumenta a voz do jogo. É. Tá ligado? O cara vai além. É o corpo desceu, Eric, que não sabe dar um polo. Mapa, tu tem noção se ele tua voz já tava? Já viu um time que não, pô, tá dentro do bomb aí, viado. Dentro do bomb não, dentro do queixo, velho. Né? Ah, mano, que isso, cara. Matei, matei. É o defuse, caralho. Tô com defuse aqui. Peraí. Aí, pra cima, você é o quê? Aí depois o cara vai ser o puta advogado, hein? Esse é o nosso advogado. Se ele não entendeu, mas... Fala mais melhor. Matei o Ayana. Meu Deus do céu. Subi pra cima, descer pra baixo. Tá bom, peraí. Se afogado tu tá. Matei se afogar a... É uma realidade isso, Lima. Se afogar. Matei o capitão. Tá, meu Deus, o Gabriel tá matando todo mundo de lado, vambora. Não foi de lado, velho. Ah, vai tomar no cu, cara. Não foi. Matei o Kaj. O cara deve estar muito puto, mano. Foda-se. Vem aqui embaixo. Tinha um mouse aqui atrás. E aqui embaixo. Tô tá matando o Kaver. Tá avançando em mim. Tá ajudando comigo. Matei o Jäger. Matei o Amai. O último tá comigo, Tá, vou ativar. Ah. Miado, metade da vida. Tá passando. Só tem um caminho pra ele vir. É idiota. É idiota esse Lucas Maceiro aí, mano. Puta que pariu, velho. 3x3. Calma, mano. Só não tá calmo. Ah, tá de boa aqui. Pera aí, faz show aí, Eu tenho calda, do defuser, calma. Pronto, tô com calda do defuser, calma. Só tirar a cara. Ele não sabe que eu tô aqui. Imagina, ele tá atacando. Boa. Metade da vida, mano. Cegou ele? Não. Não sei, acho que não. Tá abrindo algum canto aí, velho. Ele dá... é garagem. Ele dá 15 de ponto. Aí eu pensei, ah, beleza. Porção aqui, viu? Matei. Meu Deus. Primeiro quebrado. Ganhamos isso aqui, pô. Não é possível. Pelo amor de Deus. Janela rádio, O cara tá marcando aqui, ó, o pulo da janela rádio. Tá safe. Matei, não é possível. Eu tinha deitado. Ah, se o cara não mata, eu mato. Ai, Jesus. Eu tinha deitado o cara da semana. Mano, foi um turnão do caralho. Tava 3x1, né? Tava 3x1. Pega, tá banheiro aqui. Matei o Jäger. Não tem ninguém, belicho, eu acho, mano. Pera aí. Tá, vai ser o branco, vai ser tu, Boa, matou. Último, tá. Boa. Mano, matou. Eu dei uma bala nessa Dokkaev. Pô, Dokkaev não. Foi lindo, cara, foi lindo aí. Ah, Aruni. Ah, acho que tem mira. Tem um cara aqui embaixo. Matei o Legion. Eu olho. Pô, mano, se quando terminar isso, eu vou tomar um banho e volto. Que? Tão tronando o Freezer, avança o Freezer. A Ashe avança o Freezer já. Aí, aí. Beleza. Escada azul. Escada azul, viu? Matei. Era exatamente. Eu também, eu morri pensando que era só pão. Caralho, ele... Oh. É foda. Oh. Não! Engraçado que eu não tô escutando o Eric, ele tá calado mesmo? Ele tá calado. Bem mesmo, então. É bem isso, Eric, tá com pau na boca aí. Tá engasgado com meu pau, Eric, ainda dá... Aí ele... Voltei. Que foi, mano? O timing foi muito bom, mano, na moral, velho. Então, que faz? O timing foi foda agora. É porque eu falei assim... Quer dizer, o mano falou assim... Ah, foda que o... Foda que eu não tô escutando o Eric, mano. Estranho. Ele tá calado assim mesmo, é? Ué, mano. Aí eu falei assim... Acaba aí, Eric. Tá com pau na boca. Aí eu falo assim, aí imagina, ele fala assim, voltei. Aí tu,
Ai, voltei. Não deu nem um segundo, assim que o Gabriel terminou de falar. Voltei. Mas eu vou rushar aqui fora, que eu acho que não, negativo, chegou não. Vou mudar o cartel, ó. Chegou não, viu? Eu tenho certeza que não chegou, mano. Eu não escutei o bi bi. Chegou sim, viu? Ah, chegou! Já vai! Ah, agora me quebrou, que chegou, não, não, me quebrou. Foi muito bom, cara, porque eu falo assim: não, não, chegou não, que eu não escutei o bibi. Aí na hora que eu fiz o bibi também, cara. Mas é, mano, na moral, velho. Ai, mano. Cara. Jorge, me ajuda aqui? Obrigado. Pera, eu quero ver uma coisa. Obrigado. Fica na garagem. Matei o Mut. Não sei. Sei não. Eu tenho um card ali. Tu não matou esse card não, Celi? Não consegui matar ele. Ele passou direto. Fica na garagem agora, eu sei. Beleza. Ali embaixo. Ali embaixo. Vai ser pick me. Pinei tudo. Eu tô muito ruim, galera. Isso é. Tá foda. Se eu conseguir vir por cima aqui, Gabriel, dá pra enraçar. Mas tem que ser rápido. Se ele mano, matei o bench. Só o garagem, só o garagem. Nossa, porra. Eu joguei demais. Mano, era pro Jocely. O Jocely. Mano, ele é maluco, o Jocely, velho. O Jocely. Mano, o Eric. Mano, o Eric. Ai, vou morrer garagem. Ai, tem um cara garagem. Ah, o cara garagem me deitou. Aí o Jocely mira pra onde? Entra na porra da janela, mira pro banco do dinheiro. Ah! Nada a ver, mano. Calma aí, porra, não tá pegando. Meu Deus, velho, o que tá fazendo? Tu tá ligado? Essa aqui que eu tô vendo. Essa aqui. Bora, bora, menino, bora, menino, bora. Aqui, aqui, aqui. Meta, o cara do meu lado. Não, meu, lá no fundo, meu, o cara ali, tem o cara banheiro. Direito, Eric. Pescou, véi. Meta, meta. Meta, meta, meta. É todo mundo ali, menino, foda-se. Sim, qual é a outra? Cadê o Eric? O Eric é... Sai daí, cara! Tem um Aruni na tua direita. Eu não consigo. Morreu. Esse é o montanha mais burro de todos os tempos. Eu não consigo, mano. Meu Deus, velho. O que tá acontecendo? Misericórdia. Bora testar nosso PC, Celim? Bora?
Bota as chances no PC? Jorge, ah, Jorge. Não, mas bora não, velho. É arriscado fazer isso no PC, mano. Pode dar tela azul, o PC dá merda. É real, é arriscado fazer isso. Bora fazer no Minecraft. Meu Deus, acho que o meu jogo bugou. O Gabriel, olha pra cima. Tá travado aqui, pô. Eu não consigo fazer nada. Gabriel. Acho que deve ter dado um erro no sistema, pô. Mano, alô? Tá me chutando? Tô, mano. Ah, tá. Mano, velho. Ai, meu Deus, você não atira, nossa, cara. Mano. Pelo amor de Deus. Travou o meu também. Travou. Mano. Eu sou o único sobrevivente.